takeoff. The home point has been updated. Please check it on the map. Pô, eu tinha feito um vídeo massa, cara. Foi em North Carolina. E eu esqueci de gravar. Puta, tava com neve e tal. A gente viu uma cachoeira congelada lá, foi e muito ele bacana. Funciona bem com temperatura baixa? Não sei dizer, cara. É. Bom, mas eu usei o Spark no caso. Naquele. Foi de boa. Que o meu eu comprei faz pouco tempo, então não testei no filme. Na neve, aham. É. Não, mas é de boa. Eu sei que bateria. A bateria talvez é um pouco prejudicada. É, né? Com temperatura baixa.